Pior que foi isso mesmo. Ah, eu não sei se vocês viram uma regra que os developers mandaram no Twitter esses dias. Não. Falaram que a Spitfire é do Patriota. Eu tô abrindo mão da Spitfire, viu, Pat? Sério? Eu gosto da Wingman e da Peacekeeper, aí dá briga. Ah, então não, pode ir. Eu jogo de Spitfire e Eva. Eva? Uhum. Aí agora. Chat, agora é mais. Comigo o problema vai ser zero de loot. Agora o bagulho vai ser louco. Não, então fechou. Vou te falar que é raro o pessoal que assume a Eva, viu? Não, eu vou. Funk, tu tá mutado aí? Os developers do Apex falaram que tem uma regra clara agora. É Spitfire igual a Patriots. É do Patriota. Ah, Spitfire, tá? Eu tava usando ali na partida anterior ali e ela é bruta, mano. Ela é muito boa. Ela é topster. Eu jogo de Spitfire e Eva. Eva, vou te falar que fomos surpreendidos novamente. Sério, não gostaram não? Eu adoro ela, mas ninguém gosta dessa arma. Só no começo do jogo. Nossa, ela é muito boa, mano. A galera é full críticas. Não, eu só jogo com ela. Passa o cheat fire e moleza. Eu tô descendo. Olha, aqui, peguei o wingman aqui já. Pegaram. Ai, tem gente aqui embaixo de mim. Alguém me bateu já aqui. Deitei um aqui com a Eva do Patriota, inclusive. Tá indo pra você já. Eu vou ter que deitar um carinha aqui, né? Cara, tô muito miado já, porque o maluco me deu 3 bicudos e eu nem tinha. Que isso? Sai! Ele morreu pro próprio bagulho dele, velho. Caraca, o cara não morre, mano. Não! Eu errei o tiro aqui. Não dá, não dá. Não. Ele tá. Um soco ele cai, a Bangalore. Sumiu. Deixa eu levantar, Patriot. Já, não, mas finaliza o cara e joga, depois me recita. Tá. Perdi o maluco. Tô indo contigo. Caraca, o Patife tem a faquinha pro, mano. Mané, 400 caixas pra pegar essa bagaça aí. Abri todas as caixas do jogo, até sair. Tá louco. Ah, tá maluco. Fiquei maluco na faca. Onde é que tá o cara, será? Ah, ele correu já, matou, né? Matou e saiu correndo. Vem do lado, levantar o Patriota, 2 palitinhos. E já volto, funk. Cara, eu dei de cara com um maluco que tinha tipo umas. Sei lá, umas 3. Qual é o nome daquele. Granada incendiária, tá ligado? O filho ficou jogando. Mano, ele. Eu acho que ele se matou, na verdade. Não foi nem eu que matei ele. É, eu errei todos os meus tiros de Winman. Acertei 2 e errei o outro. Patriota, é a primeira vez que eu. Dropando tem uma EVA esperando. É a primeira vez que eu uso Bangalore. Ah, você não jogou de banga? Putz, você vai bugar muito com o Q dela, mano. O que faz o quê? Você joga a Smoke, que é aquela que eu jogo pra tudo. Patriots, aqui, ó. Opa, aí sim. Obrigado. E... Ah, Eva, boa. Aí, Funk, tipo, a real... Aqui, ó, capacete azul aqui. Eu vou lutando aqui embaixo. É, eu vou lutar com o Patife, já vai. Fala aí. O Q dela você vai bugar, porque direto você vai tentar o Q dela que nem eu faço com a Ref. Você tá jogando de Ref muito, né? É, eu tô. Tipo, ela demora um tempinho pra reagir. Aqui não é frente, mano, a Bangalore. Tô chegando. Caralho, tô indo aí. Ela é stream sniper, eu acho, não é possível. Já foi, já, ela morreu. Tá, bom. Tá, os caras tão aqui comigo, tá? Se vocês quiserem ver depois. Ó, já tá, já viu aqui. Já viu o cara? Aonde? Consegue pingar? Ele tá no... Aqui, ó. Agora eu fui pra esse lado. Eu tô meio moiado aqui. Gente, ele tá na tua frente aí, ó. Tá aqui na minha esquerda, aqui, ó. Tô ouvindo ele. Tá aqui, ó. Ah, tem 2. Chegando. Caralho! Ok. Então. Ah, lascou. Tem um em cima aqui, ó. Ai, ai! Deitei um. Patife, me ajuda. Deixa a treta. Tá com o Patife. Deitei outro. Falta um. Boa. Tá aqui comigo. Era lifeline. Tá lá em cima onde você matou o outro, Patife. Matei ela. Ué, tem mais um de pé. Ah, não. Um deles tá com escudo dourado. Oh, me, como esse cara tá de pé ainda? Tá aqui, ó, Funk. Help! Filha da mãe, boa. Velho. Ele me gibrou no escudo dourado, mano.
Caralho, eu tava muito cagado aqui porque eu tô sem vida. Eu também tô muito na merda. Na real, eu podia ter me curado e tal, mas é. Tá muito urgente o bagulho. Tô indo pra. Vai lá reanimar ele. Boa. Se conseguir smocar aqui agora, Funk. Opa, peraí. Eu tenho uma curinha aqui, mano. Mano, eu não consigo ficar de pé. Vambora. Vou jogar cura aqui. Por favor. Você tem shield aí, Patrick? Ah, não. Tem nada. Eu tô sem loot, basicamente. Dá shieldinho aí pra tu. Obrigado. Tipo, eu acho que eu vou esperar pra ver se eu lutei os caras lá. Deve ter algum escudo lá. Ah, esqueci de dar a curinha, caralho. Dei mole. Volta pra mim, robôzinho. Aí. Preciso me curar urgente, mas eu tô enrolando aqui. Caraca, velho, o maluco tava de escudo dourado early game. Pô, Spitfire. Que rabudo, velho. Eu já vou ter minha cura já, Funk, se tu quiser. Oi? Eu vou ter minha cura. Eu tô de boa. Pô, acho que agora eu posso começar a jogar aqui, né, que tá pô. É foda, né, tu começar assim, né? É muito Caraca, só morrendo, cara. Aí, tipo... Tu não consegue entrar na luta porque tu tá ocupado se armando de novo e se curando, tá ligado? Aí fica um ciclo da porra. Pistolinha véia, dando 10 de dano, 5, sei lá. Ah tá, eu quase usei minha ult sem querer aqui. Agora eu tô bem. Tem uma extensãozinha aí, quem quiser. Nossa, veio a calhar. Aceita attachment de arma leve, viu? Tô de 301. Aí sim. Tá, então a ult dessa mina aqui é aqueles foguetinhos que estouram depois de um tempo, né? Isso, você vai jogar uma bomba. Isso. Ela é uma smoke grenade. Você vai apertar Z, ela vai equipar a bomba, você vai clicar pra arremessar. E aí onde você arremessar, aquela região vai bombardear e tal. Beleza. Opa, Tiff, a tua Eva é sinistra, mano. Você tá maluco. Ah, é bonita, né? Agora. É bonita, é bonita. Mas o primeiro tiro que eu dei no cara tirou 8 de vida dele. E eu acertei em cheio. Então é muito estranho, mano. Eu não confiaria. Qual arma? A Eva? Ah, não, mas ela é só o bocão, mano. Se você acerta o bocão, dá muito dano. É muito forte. Ela dá menos que a pro skipper, mas ela é mais constante. É, o World Game, eu adoro puxar ela, mano. Bagulhinho dourado aí. O que eu vou usar aqui? Tem cura aqui, ó, se alguém quiser. Syringe! Tem syringes. Syringes? Eu acho que eu dou uma olhadinha no pântano. Acho que a gente pode ir já, a gente tá bem, não tá não? Tamo. Eu vou dar uma olhadinha no pântano. Opa, tem um drop. Opa, drop aí. Do jogo. Que delícia, que presentes. Caiu na frente de vocês aí? Sim, onde a gente tava antes. Mas pegaram ele? Acho que ainda não caiu não, tá? Já caiu sim. Ah, já viram aqui. Tem gente aqui, pegaram. Tô chegando. Putz. Vários. Bangalore tá zoadaça e tem um novo aqui que eu não dei nenhum bando nele. Tá. Eu voltei, eu tô bem. Tô bem. Ai! Eu vou levar uma eternidade pra chegar aí. Tá muito mal ele, Patife. Tá, vou lá. TP aqui atrás. TP do outro lado. Merda, vou ter que subir. Eu não sei pra onde eles foram, Acho que eles recuaram aqui. Também tô achando. Recuaram aqui. Tá aqui? Lifeline. Acho que eu consigo subir por aqui. Tô chegando. Consegue pingar? Chegar com os refri aí, manos. Tô zoado. Pinguinho. Cheguei. Ah, levei uma, tô morrendo. Ui. Preciso me curar. Também. É tu, Funk, atirando, né? Então, eu tirei em ti porque o teu nome não apareceu na tua cabeça, porque... Ele tá aqui em cima, Funk. Tava ali. Eu vi. Vou procurar. Tem um portal ali. É mesmo. Incluindo o portal. É, eu perdi de vista, mano. Ele vai levantar um amigo dele que eu deitei. Ali, ó. Ele escaneou a área aqui, ó. Ali. Tô vendo ele, tá em cima, né? O amigo dele tá ali. Tá sem nada. Tá mal pra caraca, mano. Só deitar. Para de correr de mim, malandro. Boa. Boa. É, munição pesada eu tô aceitando, hein? Tem só 35. Tem aqui, ó. 44 aqui, ó. Ah, achei muito aqui agora.
Nice. Esse último, agora quando ele tava morrendo, eu atirei. E ele já tava caindo morto, não registrou, nem registrou os tiros, tá ligado? E a mira do X eu sei também. Tem Peacekeeper ali e eu tenho a terra dela. Deixei uma mirinha pra trás aqui. Vou pegar também. Tem algum de vocês de Peacekeeper? Eu tô. Tu quer a mira dela lá, boa zona? Mira? Tem a Wilma. Ah não, eu tô com mira dourada pra ela, tá safe. Ah, eu tenho. Valeu. Beleza. Partiu. Sabe tudo do rei, meu parceiro. Pô, Dandy, jogão, mané. Tu não tá ligado como esse jogo é bom? Tá, Natalita, tá aí, coração. Já é muito bom. Aí, valeu, Thiagão, pelas 50 estrelas. Valeu, Carlos Eduardo, por compartilhar a live aí. Também obrigado, Anderson, por compartilhar. Vocês são incríveis, meus queridos. Valeu pelo apoio de vocês. Tô aqui focado no jogo também. Squad dando eu pedi um drop lá e esqueci. Voltando. Eu vou lá rapidinho. Tá voltando? Eu vou, se você nem vir, pode vir. Eu vou lá rapidão. Eu esqueci, eu pedi no começo da treta. E eu acho que o drop do jogo tá aqui também. Mas os cara pegaram, acho que foi essas minhas douradas, será que não foi? Foi. Caraca, eu viajei, mano. A outra mira... Tem um capacete azul. Quero muito. Ah, tá. Azul. Você pingou ele roxo ainda. aí ludibriou demais. Caraca. Eu preciso de uma mochila maior, mano. Mochila bem bosta. Qual que você tá? Azul ali pra trás, acho. Tá. Só não lembro onde. Acho que eu peguei a azul que tinha no loot dos malucos. Eu vou ficar esperando aqui os caras. Observando. Pô, é bem interessante mesmo a fumacinha, mano. Faz os caras ficar muito perdidos mesmo. É legal, né? Os malucos ficam full perdidos. Tanto pra defender, eita, quanto pra atacar. Que susto, caralho. Eu não vi você chegando no mapa, mano. Dá muito susto, porque, tipo, vocês não fazem barulho, né? Os passos, praticamente. Aí chega e do nada, pá, do teu lado. Tudo luteado por aqui, hein? Tudo luteado. É, se a gente for pro lado aqui, ó, a gente vai achar a gente. É uma boa. Vai pegar os caras no caminho. É. Mas aí eu fui burro pra cacete. Nossa. Uhul! Vocês vão querer ir lá ou vão... Eu errei o caminho, mano. Vou tentar te dar a volta pra chegar aí. Eu tô indo contigo aí. Ah, tá. É que eu era pra ter pegado o rapel e eu pulei aqui no pântano. Burro. Se acharem mira 2x, eu tô aceitando. Safe. Já volto. As miras são a única coisa do jogo que eu ainda não peguei, mano. Amanhã. Eu gostei da 2x, que é, mas ela é seta, né? É o problema, mas é boa. É, então, eu gosto da seta. Eu não gosto das redondas. Eita, ali, cara. Ali. Oh. Tô vindo por aqui. Tô vindo por aqui, por trás. Só vendo se não tem a mira aqui. Não, tô indo. Dá pra não levar um sanduichão. É, a gente pode tomar das costas aqui, mas tudo bem. Vamos fazer o sanduíche. Vamos lá. Os tiros, bastante tiro. Tem uma granada, droga. É aqui reto, Funk, N. Vai tretando bem perto, mano. Vocês têm visão? Derrubei um, tá mais embaixo à direita. Aqui assim, ó, por ali. Tava ali. Tá aqui embaixo. Caiu. Tem mais. Tava por aí, Funk. Tá aqui, tô ouvindo. Tô chegando. É imortal. Oi. Três squad, time. Nice. Vem em mim. Mochila azul aqui. Imortal, tá? Amigo. Já vi, tão vindo aqui. Opa, onde? Vai subir aqui. Deixei muito zoado um. Tem aqui, boa. Na verdade, dois. Tão me curando. Falta um. Boa. Dova. Finalmente uma mochilinha maior. Boa. É o último squad, hein? Drop descendo do lado de vocês. Nice.
Dois loot dourado aqui. Aí, mira. Porra. Opa, capacete nice. Agora que eu vi que eu preciso de munição. Nossa, esse cara tem muita munição. Assim tá bom. Opa, miraram na gente, miraram na gente. Opa, eu não sei da onde, mas me viu. Dá pra ver da onde? Não, ela só avisa que foi mirada. Opa. Au! Caralho, os caras tão invisíveis. Seja quem for, ele sabe o que estão fazendo. Tá, tá aqui em cima, tá aqui em cima já. Tá chegando aqui em cima. 15. Tão abrindo na gente. Tem aqui, ó, tem um pra esse lado aqui, ó. 75, tá zoado. Tomei a daço. Ah, recuei tudo. Descendo. Tá aqui. Tá invisível? Não vejo ninguém, mano. Ele tá invisível. É o Mirage. Tá ali, ó. Cópia dele correndo. Caralho. Tá ali, ó. Tá mal. Derrubei. Tô pegando cover aqui. Boa, falta ali, ó. Tá aqui, ó. Ai, me pegou, me derrubou. Filha da mãe. Pera aí. Relaxa. Não é de ninguém. Ah, aqui é a morte. Ele tá muito mal já. Eu dei 80 de dano nele. Poxa, tá descendo aqui? É, boa. Boa no pack. Nice win, time. Linda, time. Bonita mesmo. Foi bonita demais. You are the Apex Champions. You are the Apex Champions.